Saudações, galera! Registrando aqui hoje a proposta TR100F do Lucas. Como ficou mais fácil de ligar depois que nós fizemos a substituição do carburador original e filtro original pelo carburador da Bis com união com o filtro da CG. Vai lá, Lucas! Antes ele estava com muita dificuldade, reclamando muito de colocar para pegar. E agora não está dando mais trabalho, né, Lucas? Vamos lá, vou mostrar como é que é o funcionamento das marchas da moto dele, já que não tem embreagem. E é uma dúvida aí da criançada que tem assistido os nossos vídeos no canal. Então nós vamos explicar hoje como é que ele faz para arrancar sem a embreagem, que tem que ficar controlando, viu? A minha eu deixei morrer porque tem. A dele já está em primeira marcha e não precisa da embreagem. A partir do momento que ele soltar o freio, acelerar, ela já está indo. Dando tempo da marcha, ele já vai botar a segunda marcha, a terceira marcha, a quarta marcha. É isso aí, vamos lá. Vai na frente, Lucas. Então ele vai lá, colocou primeira marcha, vai embora. Não precisa fazer esse movimento aqui, ó. Até preocupação lá de acelerar, frear, trocar a marcha no tempo, mas ele não precisa da embreagem. Bora, Lucas! Como é que é aí, Lucas? Agora vai botar em ponto morto. Primeira. Já vai embora. Bota em ponto morto. Pra cima, acelera. Acelera. Ó, já não anda mais. Botou primeira. Vai embora. Sem embreagem. Ponto morto. Primeira, vai embora. Pode manobrar. Vamos descer. Pode. Eu vou filmando a troca de marcha, tá? Pode. Eu vou filmando a troca de marcha. Primeira marcha. Vai embora. Vamos lá. Tá em ponto morto. Primeira marcha. Tá em primeira? Então vai. Eu vou filmando a tua troca de marcha. Partiu em primeira. Segunda. Esse câmbio, ele é um pouco duro para criança. Isso nós já havíamos identificado aí antes da aquisição da moto. Mas não é nada impossível. A criança deve sempre pilotar equipada, porque essa bota aí dá muito mais consistência no pé da criança para poder passar a marcha. Vai lá, passa a marcha. Aí vai reduzindo, volta uma marcha. Aí, pra baixo. E assim vai. Lembrando que o negócio não é correr, é praticar esporte, é ter uma atividade saudável. Respeite os limites, use sempre material de proteção e respeite a opinião do seu orientador. Isso aí é fundamental. Aqui não é a nossa profissão, é apenas a nossa distração. É um exercício de final de semana, uma
atividade saudável se for bem executada. E vamos nós pro nosso treino. Vamos subir, Lucão! Bota pra subir! Vamos ensinar a galera a fazer a manobra em lugar difícil? Vamos começar outro vídeo então. Valeu, gente! Um abraço pra todo mundo. Esquema de marcha então é esse aí. Falou? Espero que tenha tirado a dúvida. Voltou as marchas. Tá em ponto morto? Tá em ponto morto. Acelera. Acelera só um pouquinho. Ó, já não anda, tá tranquilo, vai arrancar, vai, colocou a primeira marcha. Agradece, dá tchauzinho pra todo mundo e vai. Ih, morreu. Valeu. Um abraço, gente. Fica com Deus. Até mais. Isso aí.